É o vosso momento, o momento de pai e filha, tão bonito nesta noite de Natal. Força para os dois. É então a vossa passagem para o elevador, para depois vir a nossa martinha de Miley Cyrus, acompanhada pelo pai. Deixa de estar. Não, eu estou encantado. Muito obrigado. Vocês repararam? Os apresentadores deste programa estão encantados com os efeitos especiais. Ora,